prontinho, gente. Fogão limpo. Limpinho. Apesar que eu vou cozinhar ainda, né? Que eu tô fazendo a faxina agora pela manhã. Mas eu gosto de dar uma limpada nele. E aproveitei já que tô com tempo agora e já fiz isso agora. Pronto, gente. Aqui na cozinha já terminei. Uma boa parte da manhã, quase minha manhã toda, vai aqui na cozinha. Aquele desses vasinhos que é lá da minha loja, do ateliê Misturando Arte. Essa aqui foi a lembrancinha que eu ganhei da igreja. Que eu fiz, né, pra igreja, pra dar para as mães. Tinha a logozinha aqui da igreja, mas tava só soltando, eu tirei. A minha mesa eu gosto de deixar aqui já arrumadinho. A garrafa de café, o biscoito. Já fica mais acessível, né, pra tá pegando. Lavei a louça, guardei ali meu pincel que tá de molho. Deus abençoe que amoleça. Já dei aqui uma lavada no fogão. E pronto, a cozinha tá ok. Só passar o pano a mais tarde. E a garagem também eu preciso lavar mais tarde. No ateliê sempre tem o que fazer aqui, né, gente? Que fica onde eu guardo as coisas, umas coisas de cama, mesa e banho que eu tô vendendo. Aqui fica a minha mesa. É que tem que estar sempre organizada. Aqui, por incrível que pareça, ontem eu passei a manhã quase toda. Quando eu vim botar o almoço no fogo, era 11 horas da manhã, fotografando, só fotografando. Porque foto ajuda muito a gente que vende, né, com essas coisas. Qualquer tipo de coisa que você venda, a foto lhe ajuda. Porque eu posto a foto ontem, de um jeito. Aí não vendi. Aí hoje eu posto uma foto de outro jeito. Aí hoje eu vou e vendo. Sempre acontece. Tem mercadoria aqui pra arrumar, ó. Tem um negócio que amanhã vai refazer. Tem mercadoria aqui pra arrumar e uns vasinhos e tudo. Isso aqui vai ficar pra tarde. Depois que Manuela dormir, pra mim arrumar a mercadoria e bater mais algumas fotos de coisas que faltou eu tirar. E é isso. Agora eu vou lá em cima, ver como é que tá, ver o que tem pra fazer. E já já dá hora de buscar Manuela, porque falta pouco. Falta 8 minutos pra 9 horas. E Manuela já tá toda arrumadinha. Ontem eu arrumei, porque ela tá chegando 9h30. Começou ontem a aula dela e tá na adaptação, né? Apesar que todas as crianças já estudaram ano passado. Mas aí ontem eu tirei até 9h30, então só dá tempo de fazer pouquíssimas coisas. Aí ontem eu dediquei aqui o quarto dela. E Manuela não é muito tirar os brinquedos pra bagunçar, só brinca se a gente brincar com ela. Se não brincar, dificilmente ela senta aqui pra brincar sozinha. Aí deu uma arrumadazinha no guarda-roupa dela, porque no que a gente vai tirando semanalmente, né? Arrumei roupa, organizei aqui. Ela ama quando entra, tá tudo organizadozinho. As gavetas, então aqui o quarto Manuela tá ok, o meu também tá. Aqui em cima é só mais varrer mesmo e passar o pano, apesar que o chão tá bem limpinho, mas só varrer e passar o pano. Não levei mais nada, gente, pra vocês, mas fiz tanta da coisa. Mas depois eu venho aqui falar com vocês. Olha quem tá, baby. Dá um oi pra mamãe. Tá fazendo o quê? Cuidando da Sky. Mas a sua tarefa é do quê? Que mamãe disse, era pra você fazer o quê? De bebê. Qual é o dever do bebê nessa casa? Isso, juntar os brinquedos. É um dever de criança, né? Você tá cumprindo o Olha seu dever? aí, hoje minha mãe tá me ajudando a juntar os brinquedos. Isso, mas o dever é da criança de juntar os brinquedos, né? O dever da mamãe é o quê? Olha. Cuidar das caras, igual Filha, não, olha aqui pra mãe. O dever da mamãe é o quê? É o que o dever da mamãe? Mas é linda, meu filho. Cestei minha roupa.
Estender a roupa. E o do papai? Trabalhar. Trabalhar muito, né, papai? Disse? Pra lá Manda aqui um beijo pra mãe. Deixa eu ver esse beijão. Deixa eu ver esse beijão. Cadê? Te amo. Fala te amo pra mamãe. Te amo. Olha aqui pra mim. Te amo. Cadê? Não tô vendo. Olha aqui pra mim. Te amo. Te amo, maninha.